Mercado americano teme novas altas na taxa de juros por lá e mercado brasileiro quer entender até quando vai a manutenção de juros por aqui. Essas e outras informações do mercado, do cenário econômico da semana, você confere agora nesta edição, nesse episódio do Investidor em Foco que está começando. E Sabrina Lima, nossa especialista em recomendação e portfólio, já está por aqui para a gente falar do que há de mais importante nas discussões de mercado essa semana. Sabrina, seja bem-vinda, tudo bem? Obrigada, Rê. Tudo ótimo, tudo certo por aqui. Fevereiro é um mês mais curto, mas nem por isso temos menos coisas para trazer. Vamos lá. É verdade, já começou com uma certa agitação e vou começar pelo mercado norte-americano, esse nosso papo, porque a criação de 517 mil vagas de emprego nos Estados Unidos no mês de janeiro, o que significa mais que o dobro das projeções, deixou o mercado atento ao posicionamento do Fed sobre esse dado e, ao mesmo tempo, temeroso de que a taxa de juros por lá suba ainda mais. E nessa terça-feira, o presidente do Banco Central americano, Jerome Powell, ele deve se manifestar sobre isso. Então, as atenções começaram voltadas a isso, né, Sabrina? Bom, semana passada foi repleta de dados com quatro decisões de política monetária, eleições no Congresso, questões políticas, mas o drive mais importante foi realmente a divulgação do payroll nos Estados Unidos, que serve para indicar os próximos passos da inflação e da direção dos juros na maior economia do mundo. Esse dado, ele é divulgado sempre na primeira sexta-feira do mês e o evento ganhou uma atenção especial por sair logo após a decisão de juros do Fed, que elevou a sua taxa básica em 0,25 ponto percentual para uma faixa de 4,5% a 4,75%. O consenso do mercado é que fossem anunciadas a criação de 175 mil empregos no mês de janeiro, mas muitas vezes o relatório ele costuma surpreender. Só para a gente ilustrar essa questão, na penúltima divulgação ele já ficou acima do consenso, foram criadas 223 mil vagas, a projeção era de 200 mil, e na última semana, como você trouxe para a gente, Renata, o dado ele veio realmente muito acima das expectativas, mais do que o dobro das projeções. Então, isso acabou reforçando a necessidade de uma comunicação mais dura, que a gente chama de mais hawkish, por parte do Fed, e praticamente sacramentou que a reunião de março vai trazer uma nova alta de 25 pontos bases nas taxas de juros. E até para o investidor acompanhar essa questão das expectativas, tem uma ferramenta do CME Group que ela coloca a probabilidade da taxa de juros nos Estados Unidos ser alterada nos próximos comitês. A próxima reunião é 22 de março e agora nós temos 97,4% de probabilidade de uma alta de 25 pontos base já na próxima reunião. E aí, quando a gente olha o começo do mês, essa mesma probabilidade, que hoje já está acima de 97, não tinha alcançado nem 60% ainda. Então, para os nossos ouvintes do Investidor em Foco terem mais clareza, eu quero trazer que o payroll é muito importante porque ele realmente abrange toda a folha de pagamentos dos setores de comércios, de serviços dos Estados Unidos, sendo importante, então, para a gente ter um diagnóstico tanto sobre a arrecadação de impostos federais, consumo, distribuição de renda, ele é realmente um termômetro muito importante. E aí, o que, que nos resta, de certa forma, agora? Acompanhar o posicionamento oficial do Jerome Powell, que é o presidente do Fed. Então, a gente quer muito entender qual que será o tom desse posicionamento público, porque até o momento, com essa questão do aumento do emprego, a tendência é que as pessoas consumam mais, o que pode acelerar a inflação. E é por isso que o mercado financeiro ele até costuma reagir negativamente quando esse relatório traz números muito aquecidos em uma situação de pressão inflacionária. Então, realmente, falas muito importantes que a gente vai ficar aí com os olhos e ouvidos atentos. São várias formas de interpretar, né, Sabrina? É positiva a criação de empregos,
mas numa situação de inflação global alta, e inflação alta, inclusive nos Estados Unidos, tem também esse viés de que o crescimento das vagas pode pressionar mais a inflação. Então, depende do contexto, né, esse tipo de indicador. Exato, isso mesmo. A gente sempre tem que lembrar que quando a gente está falando de cenário macroeconômico, a gente está falando de uma engrenagem. Então, se de certa forma, né, como você trouxe, mais empregos, um nível de renda maior, tem sim um viés positivo, a gente sabe que mexendo ali na engrenagem, por outro lado, isso significa juros mais altos, que atrapalha o crescimento, que tem uma série de outras implicações. Então, é o que você disse, a gente pode ter uma interpretação mista mesmo. Sim. Bom, vamos seguir falando de taxa de juros, então, porque essa semana que passou, o Copom decidiu manter a taxa básica de juros brasileira, a Selic, em 13,75%, alinhado com a expectativa do mercado. E agora a expectativa é com a ata desta decisão, que vai explicar os motivos pelos quais o comitê manteve a taxa. E sinalizar, né, Sabrina, se essa manutenção segue, por quanto tempo ela segue, se é um ciclo de alta ou manutenção que tem um fim já previsto, é isso que o mercado fica na expectativa, né? Sim, isso mesmo. A ata é muito importante porque ali a gente tem discriminado, né, todo o discurso, tudo que embasou a decisão. Num primeiro momento, a gente espera que ela não deve trazer grandes surpresas. Ao manter a Selic em 13,75% ao ano pela quarta reunião consecutiva, o Copom ele já admitiu que as expectativas de inflação, principalmente em prazos mais longos, têm se deteriorado. E avaliou que pode manter a taxa básica de juros por um período ainda mais longo que o projetado inicialmente. E mais uma vez, o colegiado ele reforçou que irá perseverar nessa estratégia até que apenas ocorra não só a desinflação, que é esperada, mas também que se consolide a ancoragem das expectativas em torno das metas. Então, o Banco Central alertou que as projeções tem mostrado deterioração em prazos mais longos desde a última reunião do Copom. Então, assim, o Copom ele segue vigilante, a ata vai ser importante para a gente verificar esse tom, para a gente entender se a estratégia de manutenção que tem sido adotada será capaz de assegurar essa convergência da inflação e também para a gente entender, como você disse, Renata, os próximos passos da política monetária. E o Copom falou: olha, se necessário, esses passos serão ajustados. Então, ele repetiu que não hesitará em retomar o ciclo de alta da Selic, caso esse processo de desinflação não transcorra como esperado. Por isso, nós seguiremos também acompanhando o boletim Focos de Mercado, bem como a própria ata que sai essa semana para a gente. Falando em focos, como veio o focos dessa semana? Vinha apresentando alta consecutiva nas projeções de inflação para esse ano e para o próximo, né? Isso mesmo. Então, a gente teve uma continuidade desse movimento em alguns aspectos. Então, depois da indicação de que o Banco Central deve manter a Selic em 13,75 por ainda mais tempo, quando a gente olha as projeções de inflação, elas mudaram e as projeções de juros também. Falando primeiro, então, nessa questão dos juros básicos, para o final de 2023, o boletim Foco se manteve estável, mas nos anos seguintes a gente percebeu avanços. Quando a gente olha, por exemplo, para 2024, a previsão até então era de encerrarmos com Selic em 9,5. Nesse relatório já foi para 9,75. Quando a gente olha um pouquinho mais para trás, há 4 semanas a expectativa era de 9,25, então revisões para cima. Se a gente olha um pouco mais à frente, a projeção para a Selic no fim de 2025, ela passou de 8,5 para 9, e há 4 semanas ela estava lá em 8. Além disso, fim de 2026 foi o único que nesse momento, nesse boletim Focus, foi mantida a projeção da Selic em 8,5. E essas atualizações da Selic, elas ficam em linha com as expectativas para a inflação, que também voltaram a piorar, dessa vez de forma um pouco mais moderada.
Se a gente olha para os valores, a projeção para o IPCA, que é o nosso índice oficial da inflação, deste ano subiu de 5,74 para 5,78. Quando a gente olha para 2024, e 2024, pessoal, é um horizonte cada vez mais relevante para a estratégia de convergência à inflação do Banco Central, a projeção do Focus também avançou. Estava em 3,90 para 3,93. E por que que isso é tão importante? Atualmente, o foco da política monetária está nos anos de 2023, com maior peso em 2024, e quando a gente olha a mediana do Focus para a inflação oficial em 2023, ela está bem acima do teto da meta, que é de 4,75. E isso aponta para 3 anos consecutivos de descumprimento do mandato principal do Banco Central, após 2021 e após 2022. Para 2024, a mediana também já está acima do centro da meta, que é de 3%. Mas existe ali um intervalo, e dentro desse intervalo, considerando esse intervalo, a mediana, por hora, ainda não superou. Então, esse ponto da inflação também segue, né, sendo bastante acompanhado. E aí, só para a gente fechar essa questão do Focus, ele traz uma série de outros indicadores. Nós tivemos o câmbio sendo mantido no mesmo patamar, e quando a gente olha para o PIB, a gente percebeu também uma certa estabilidade no cenário de crescimento. A mediana para alta do PIB em 2023, ela passou de 0,80 para 0,79. Então, foi uma revisão um pouquinho para baixo, mas bastante sutil. Assim, então, a gente fecha, né, essas perspectivas atualizadas para esses 4 índices, IPCA, Selic, o câmbio e o PIB, que a gente sempre acompanha no Boletim Focus, Rê. Perfeito, Sabrina. Bom, para a gente daqui a pouco poder passar também para a agenda da semana, de vez em quando o petróleo acaba entrando na nossa conversa, porque impacta em preço e às vezes é reflexo de questões geopolíticas, negociações, questões comerciais e também demanda. E o preço do petróleo voltou a subir essa semana, pelo menos no início dessa semana, tudo pode acontecer, né? Hoje a gente está na terça-feira colocando esse podcast no ar, porque na semana passada tinha recuado aproximadamente 8%. E queria entender de você, tem sinais de recuperação da China, que é uma importante parte dessa engrenagem do consumo do petróleo no mundo, mas também tem essa possibilidade de recessão das principais economias mundiais que têm sofrido com a questão inflacionária. Essa possibilidade de recessão ainda tem pesado mais do que a recuperação chinesa para que o petróleo tenha esse tipo de queda, hein, Sabrina? Bom, os dois pontos pesam, mas quando a gente fala dessa commodity que é tão importante, tem uma série de fatores que acabam influenciando no preço. E aí um dado super atualizado para quem está nos acompanhando é que começaram a valer na última segunda-feira as mais duras sanções do Ocidente à economia russa desde o início da invasão da Ucrânia. Então, essas medidas atingem as exportações de derivados de petróleo, que representam 1/3 das receitas obtidas pela Rússia com a indústria petrolífera. Então, somadas às restrições impostas desde dezembro do ano passado às vendas de petróleo cru, esses novos embargos, que também começaram essa semana, atingem cerca de 70% das exportações de energia e podem reduzir drasticamente o fluxo de divisas estrangeiras para o país. Então, essas novas sanções no petróleo, elas não impedem o comércio de produtos como diesel e gasolina, mas submetem a um valor máximo de $100 por barril. Esse valor máximo estabelecido no ano passado foi de $60, então agora teve essa mudança. E até agora, esse preço não ficou muito distante das cotações do mercado internacional. Então, né, esse ponto ainda do conflito, das sanções, ganha um novo capítulo essa semana. A expectativa é que o cenário mude com esses embargos que passam a valer agora. Então, acaba que essa conjuntura também influencia no preço. E aí, como você disse,
Apesar do petróleo do tipo Brent ter caído cerca de 8% na semana passada, as previsões mostram elevação da demanda da China. E esses dados atualizados mostram até 16,6 milhões de barris por dia no quarto trimestre desse ano, de 2023, e também melhoram, né, essa questão da demanda para o quarto trimestre de 2024. E esses números de agora significam muitos barris por dia acima das expectativas anteriores. Tem alguns fatores principais que justificam a queda da commodity, que aconteceu na última semana principalmente. Nós temos investidores que provavelmente estão atualizando as suas expectativas para a produção de petróleo com essa questão da Rússia. Nós temos também uma questão do gás natural que acaba influenciando aqui nessa commodity. A gente está vendo, de certa forma, um inverno relativamente mais quente que o esperado na Europa, então isso está incentivando uma mudança de petróleo para o gás. Então, tudo isso tem interferido no preço nas últimas semanas, mas no consolidado nós destacamos que esse aumento da previsão da demanda chinesa seguirá realmente fazendo o preço e puxando o preço nos próximos dias. Perfeito, é bom acompanhar também, porque é também uma importante commodity que acaba tendo um impacto em cadeia, né, Sabrina? Então é bom a gente ficar de olho. Exato, isso mesmo. E até nesse impacto em cadeia, trazendo um pouco aqui para o Brasil, a gente sabe que o Ibovespa, né, o nosso principal índice na Bolsa de Valores, é muito influenciado pela própria Petrobras. A companhia tem um peso importante no índice, né? Então, assim, apesar da gente já ter uma reação em cadeia, quando a gente pensa em setores de produção, de logística, da economia como um todo, mais diretamente a gente já pode ter esse impacto diretamente na Petrobras mesmo, que acaba tendo esse poder de puxar o nosso principal índice, o Ibovespa, ou para cima ou para baixo. Então, é isso mesmo, seguimos vigilantes nesse ponto. Perfeito. Bom, e para a gente encerrar essa conversa de hoje, como está a agenda? A gente já deu alguns spoilers aqui no nosso papo, né? Tem essa conversa com Jerome Powell nessa terça, tem também a ata do Copom, já falamos de boletim Focus. O que mais você destaca para os próximos dias? Bom, começando aqui do cenário local, é o que você trouxe agora. A ata da reunião do Copom, acho que é um dos principais pontos, mas a gente tem também IPCA de janeiro saindo essa semana, então um dado bastante importante. Dados do varejo do país em de dezembro também saem na quinta-feira. Temos uma série de empresas de bancos nacionais divulgando os balanços do quarto trimestre de 2022. A gente tem conversado muito das questões de recessão, não só no mundo, mas de certa forma aqui no Brasil também. Então, quando as empresas divulgam balanços, esses números são acompanhados. Então, para essa semana, nós temos Klabin, Bradesco, Banco do Brasil Seguridade, Porto Seguro, TIM, Multiplan, Uzi Minas, uma série de empresas importantes divulgando seus números. E no cenário internacional, além das falas do Jerome Powell, que ele participa do evento hoje, na terça-feira, nós temos outros dirigentes do Banco Central Americano também falando ao longo da semana. Nos Estados Unidos, a Universidade de Michigan, ela divulga os dados preliminares do índice de sentimento do consumidor de fevereiro e também expectativas de inflação, tanto para um quanto para 5 anos, na sexta-feira. Se a gente pega um voo para a Europa, nós temos a presidente do Banco Central Europeu, a Christine Lagarde, se reunindo com dirigentes do Conselho Europeu, da Comissão Europeia. Então, falas, né, desses dirigentes são sempre bastante acompanhadas. O presidente do Banco da Inglaterra, o Andrew Bailey, também ele vai falar no Parlamento Britânico na quinta-feira. E ainda fica como destaque, né, um país que a gente comentou há pouco, China. Os investidores acompanham o CPI de janeiro, que sai da China na quinta-feira, e seguimos também no mercado internacional com uma divulgação de uma série de demonstrações financeiras de balanços de empresas. Então, temos previstos para essa semana Credit Suisse, Disney, AstraZeneca, dentre outras. Então, mais uma semana de agenda caprichada aqui para o investidor e para a investidora. É verdade. De tédio não passamos, né, Sabrina? Nada disso. Já em aquecimento para o carnaval, muitas coisas para a gente acompanhar.
Tomara que não tenha muito ziriguidum no mercado, né? Senão o estômago dos investidores vai para o beleléu. Isso, torcemos para que dentro do possível, né, tenhamos aí dados não muito destoantes dos esperados, mas, né, se acontecer também, a gente está sempre aqui de prontidão para deixar o investidor o mais atualizado possível. Perfeito. Sabrina, brigadão pela participação aqui hoje. Ótima semana para você. Obrigada, Rê, sempre um prazer estar por aqui. Até a próxima. Até. E obrigado por todo mundo que acompanhou esse episódio comigo e com a Sabrina aqui no Investidor em Foco. A gente espera vocês na quinta-feira para falar de planejamento financeiro, porque tem episódio de quinta já prontinho esperando vocês. Até lá.